Olá, meus queridos amigos do canal do Cícero Ferreira. Eu estou na casa do irmão José aqui, ó, tá ali no cantinho. E a esposa dele tá aqui. De repente, ela falou assim, minha Madalena. Madalena, eu quero te dar um presente. Agora eu vou dar um testemunho. A Madalena, esses dias atrás, falou, bem, eu queria tanto panela de barro, mas eu queria tanto panela de barro. Você compra pra mim? Conclusão, viemos na casa do irmão José com a sua querida esposa, olha o que ela ofereceu para Madalena. E ela não sabia que Madalena estava querendo panela de barro, gente, olha. Aí a Madalena ganhou a panela de barro dela, achando que fosse só uma, mas olha lá dentro, ó. Ó, tem outra. Aí isso lá na roça vai ser uma bênção de Deus para nós. Aí a irmã falou, não, vou dar mais uma coisa que eu não estou usando. Aí vem com essa abençoada panela de ferro. Agora, Madalena? É meu presente de casamento. É. Sabe por que Madalena está falando isso, gente? É porque nós tivemos o privilégio, nós tivemos a graça de Deus de reconsagrar o nosso casamento a Deus ontem. Aí o pessoal falou que nós ia tirar a lua de mel, que nós ia viajar, e acertou que nós vamos viajar mesmo. Bom, aqui estão vocês agora conhecendo mais uma vez essa família. Mais uma vez não, conhecendo pela primeira vez essa família, e já vão para o canal do Cício lá no YouTube. Deus abençoe, viu? Eu também quero agradecer de coração. Tá bom? Tá bom, irmão Zé? Dá um positivo aí, isso. Dá um tchauzinho agora aí. Aí...